Vê que vem aí que a gente não tem. Olha lá aí, o que é que vem aí que a gente não tem? Pois, vou já ver, se vem para ir alguma coisa. Sim, eu vejo, mas é assim que não. É para que eu não vi. Daqueles que eu apanhei também, já daqueles dois, já os pus também. Aquele debaixo de chuva, bem eu aí. O sol. Mas vê lá o que é que o maluco do Aragão foi. Só se é este que é. Ibéria? Não, ou a Ibéria ou é o SAS. Eu fui para lá para apanhar o Ibéria? Apanhava daqui. Não me parece. É para ver aí outra coisa aí, então. Thank you.